Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para mais um vídeo no canal e hoje eu vim para mudar um pouquinho minha casa no PKXD. Isso mesmo, então bora mostrar como que ela tá agora. Ela está simplesmente assim, a sala não vou mudar nada. Eu vou mudar a cozinha e o meu quarto, gente. Então, vamos lá. Chega de enrolação. Vamos começar esse vídeo. Mas antes, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal para não perder um vídeo novo. Então, vamos lá. Gente, já estou aqui onde a gente decora a casa. Então, a gente vai começar tirando as coisas aqui da cozinha. Então, vamos lá. Gente, quando eu tirar tudo da cozinha, eu volto com vocês. Gente, tudo da cozinha eu vou tirar agora do meu quarto. Mas primeiro, bora eu tirar logo do meu quarto e aí a gente volta. Pronto, gente, tirei tudo desse quarto. Então, primeiro, a gente vai fazer, eu acho que a cozinha, né, gente, que é um espaço mais pequeno. E depois o quarto. Então, vamos lá. Primeiro, bora aqui pra cozinha. Então, vamos lá, né, gente? Eu não sou muito boa, assim, pra decorar, dizendo que eu sou boa, tipo assim, que eu sou muito boa mesmo. Pra play em decoração. Não, gente, eu não sou. Mas eu tipo assim, o que eu achar bom, eu coloco. Então, se vocês não acharem bom, desculpe, né, gente? Que eu não sinto muito estima, não sei muito decorar bem, mas vale a pena, né? Então, vamos aqui para o outro lado. Ah, gente, tá ficando bonitinho, tô gostando, gostei. E, gente, vai ter 2 geladeiras, tá? Então, por favor, não ligue. Tem 2 geladeiras na minha cozinha. Então, por favor, não liguem mesmo. Se vocês não gostarem. Então, bora colocar a primeira geladeira. É normal, né, gente? É que todo mundo praticamente usa. As pessoas que querem mais um pouquinho de estima, mas pra rico, aí usa essa, né? Essas ali que precisa comprar. Não, na verdade, todas precisam comprar. E agora, vou fazer aqui, né? Tá ótimo aqui. Uma aqui, outra cadeira aqui. Gente, tá ótimo. E a cozinha está pronta. E agora, bora pro quarto. Quarto aqui. Gente, eu vou comprar essa cama aqui caríssima, porque eu tô juntando bastante dinheiro pra comprar uma casa nova, né? Essa aqui já faz muito tempinho que eu já tô com ela. Então não quero muito ficar com ela. Então bora lá. Bora colocar aqui essa cama e a outra também bem pertinho. Aqui. Aí aqui eu vou colocar desse lado. E depois dá pra colocar outra. Não dá, então bora colocar ela aqui. Aqui vai ter... Meu Deus. Aqui vai ter... Como que eu posso dizer? Um lugar para colocar algumas coisas
que eu vou usar. Tipo, eu vou colocar isso aqui, ó, gente. Vou colocar isso aqui. E vai colocar essa TV aqui. Aqui. E agora eu acho que eu vou colocar o que mais? O sofá, né, gente? O sofazinho. Esse daqui. Pronto. Gente, a gente tem que deixar um espaço aqui. Cadê? Para ração. Ração não. Ração não. Não esqueça que não é ração. É uma caminha de cachorro, né? Ou seja, cachorro ou gato ou qualquer outro bicho. Que aqui é tudo possível. Gente, eu esqueci de colocar aqui na cozinha. Esse aqui. Vou colocar aqui. Prontinho. Vou colocar isso aqui, né, gente? De gato, qualquer coisa, se o gato não quer, né, gente? O gato gosta de outra comida. Só gosta da mesma água, mas gosta de outra comida. Já coloquei ali. Deixa eu ver. Tá faltando... Será que tá faltando alguma coisa nesse quarto? Eu não sei. Deixa eu ver se tá... Eu vou colocar isso aqui, né, gente? Pra iluminar mais. Esse quarto. Só coloca esses LEDs. Vou colocar esses dois assim na porta. Portinha, né, gente? De entrada. Meu Deus. Bugou ali. Calma. Aê. Gostei. Gente, acho que tá pronto. Praticamente tá pronto. Tá totalmente pronto. Então, bora sair. Então, bora ver como ficou. Aqui gente. Assim, a cozinha, ficou esse armário que eu coloquei. Esse aqui de comer, esse aqui pra o negocinho. Essas coisinhas ficou assim, deixa eu ver. Uns montinhos. E meu quarto ficou assim. Minha ovelhinha já tá dormindo. Colocando ela pra dormir. Aqui fica as camas. Pular na cama. Haha. Pular na cama. Aqui tem algumas coisinhas pra eliminar. Ou se você quiser, pode fazer uma estrutura de coração. Eu tive uma ótima ideia. Tive uma ótima ideia, né, gente? Tive uma ótima ideia aqui. Tive uma ótima ideia. Bora pegar isso aqui. Vamos virar. Começa pra trás. Cadê o outro? Será que o outro fica na onde? Eu esqueci. Aquela, né, gente? Eu já esqueci das coisas. Muito rápido. Tipo assim, Puff de bucho eu esqueço. Mas eu acho que tá aqui. Aqui, ó. Tá escuro demais. E pronto. Vai ficar bom? Será? Será que vai dar certo? Ai, não vai dar. Não vai dar, gente. Tava tentando fazer tipo coração. Mas não vai dar, vai ficar assim. Porque não tem como escurar mais pra lá. Vai ficar tipo uma entrada. Vamos tirar esses LEDs aqui. E vamos fazer a entrada aqui.
Gente, se não der certo, não sei o que vai acontecer, porque... Entendi porque não tá dando certo. Aqui, aí eu vou ir... Opa, aqui. Deixa assim. Pega isso aqui. Ah, tinha que ser junto. Não tem como, mas... Gente, não liga o barulho, que meu irmão deu um grito aqui, né? Mas não liga o barulho do meu irmão, ok? E ficou assim, ó, gente. Ficou bonitinho até. Até que ficou bonito. Calma aí, deixa eu colocar meu pra dormir de novo. Aí, tá dormindo. Então, gente, ficou bem fofinho. Eu gostei. Gostei até demais. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se sim, deixe seu like. Se inscreva aqui no canal. Um super beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.